Nesse vídeo você vai conhecer uma nova ferramenta de inteligência artificial que foi recentemente atualizada para criar personagens consistentes e vídeos de forma grátis. É uma ferramenta de IA pouco conhecida e hoje você vai saber todos os detalhes de como usar essa nova função para criar os seus próprios personagens consistentes para histórias de um canal dark no YouTube, por exemplo. Mas calma, isso não é tudo. Também vou te ensinar como criar um vídeo desse personagem na mesma ferramenta, podendo transformar a imagem desse personagem em um avatar falando. Para adicionar nos seus vídeos. Ei, pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Mara e estou aqui para te ajudar com a criação do seu conteúdo. A única coisa que eu vou te pedir é que você se inscreva no canal, me deixe um like, um comentário. Isso já vai me ajudar bastante a crescer o projeto por aqui. Eu vou ficar muito feliz e vou estar sempre trazendo conteúdos bons para você essa nova ferramenta de inteligência artificial lançou uma atualização onde você vai poder criar personagens consistentes. um personagem consistente é o mesmo personagem porém com expressões diferentes em cenários diferentes fazendo poses diferentes hoje nessa inteligência artificial você vai conseguir criar o seu personagem de uma forma consistente também vai poder fazer o vídeo ou o avatar falante desse personagem vai poder também criar o seu próprio personagem a partir da sua própria foto. E tudo isso de forma grátis. Artflow.ai lança um layout bem novo, bem bonito, com um foco na criação de personagens consistentes. Isso vai facilitar demais a criação dos seus vídeos para canais dark no YouTube, porque agora você vai conseguir montar uma história completa com um único personagem. E caso você queira aprender mais sobre criação de canais no YouTube, técnicas, dicas e estratégias para conseguir monetizar o seu canal e ganhar dinheiro todos os meses com os anúncios no YouTube, você precisa conhecer o meu treinamento completo. Lá eu te ensino clique a clique, passo a passo, tudo o que você precisa saber para criar o seu conteúdo e ter um canal de sucesso no YouTube. O curso já tem mais de 20 módulos de conteúdos completos. Tudo que você precisa fazer para não perder o acesso vitalício ao treinamento é se inscrever. O link para você se inscrever está aqui embaixo na descrição desse vídeo. É só você clicar, realizar a sua inscrição e caso você tenha alguma dúvida, basta me chamar no Instagram. Os passos são simples. Você vai criar um personagem, você vai gerar imagens desse personagem consistente e depois você poderá criar vídeos desse personagem. Tudo que você precisa fazer inicialmente é o seu login, como toda ferramenta grátis, você precisa acessar com uma conta do Google, por exemplo. E depois que você fizer o seu login, você vai ter créditos para criar o seu conteúdo. E para fazer o seu login, é só você entrar aqui no link desta ferramenta, que eu também vou estar deixando aqui embaixo na descrição desse vídeo, e clicar aqui no. Botãozinho para você se inscrever. Passo número um, então, é criar o seu personagem para depois criar a consistência desse personagem. Aqui eu criei essa bonequinha, também criei essa outra bonequinha aqui em formato 3D. Olha só que a ferramenta vai criar corpo completo, tá bom? Também criei aqui um formato realista, misturado com um desenho animado, um homem-robô. E aqui você tem muitas possibilidades de criação, tá? Para começar a criar o seu personagem, você vai entrar aqui na ferramenta, clicar na aba de personagens. E agora você vai clicar aqui nesta opção. Aqui você só vai colocar um prompts, uma descrição. As características desse personagem. Ah, tá, Mari! Como eu faço isso? Simplesmente você pode colocar o que você está pensando em criar no tradutor do Google e depois jogar a tradução aqui, ou você pode simplesmente copiar prompts de outras ferramentas de inteligência artificial e colar o prompt aqui. O truque que eu usei para ter os prompts e criar esses personagens foi simplesmente entrar aqui em uma inteligência artificial geradora de imagem e procurar a imagem que eu mais gostei, copiei o prompt. Dessa imagem e joguei na artflow.ai. Por exemplo, vamos supor que você gostou aqui desse bonequinho, você quer criar um personagem consistente nesse estilo daqui. Então, aqui do lado você tem o prompt que você pode utilizar já em inglês para criar o seu personagem na Artflow. Ah, não, eu não gostei desse personagem, eu quero criar aqui desse estilo, nesse estilo daqui. Então, eu vou copiar aqui novamente o prompt e vou jogar lá na ferramenta. Lembrando que aqui eu estou utilizando playground.com, na barra de pesquisa eu Joguei aqui praticamente o que eu queria. Do mesmo jeito você precisa fazer, tá? Ok? Eu vou utilizar aqui o exemplo deste. Personagem, então eu vou copiar o prompt, retorno agora aqui no Art vou jogar o prompt aqui e agora eu vou pedir para ele gerar. Nem tudo é perfeito, tá? Esta ferramenta de inteligência artificial vai demorar alguns minutos para gerar o seu personagem, então não fique ansioso, não fique ansiosa, joga aqui o que você quer, parte para criar o seguinte personagem. Os que já foram renderizados, já foram criados, você já pode transformar em vídeos, então não fica aí esperando a renderização a construção desse personagem porque pode demorar alguns minutos. Por exemplo, eu posso retornar aqui. Perceba que o personagem que está sendo criado, ele vai ficar assim nesse formato, tá? Eu posso vir aqui, clicar novamente aqui no maiszinho para criar um seguinte personagem, um novo personagem. Vou retornar agora aqui e vou agora aqui em cima da barra de pesquisa colocar assim, ó, homem elegante tá? Então eu preciso de um personagem nesse estilo daqui. Eu vou apenas copiar o prompt, tá bom? Retorno na minha ferramenta, vou jogar ele por aqui e agora eu vou clicar para gerar. Essa é uma opção de criar o seu personagem a partir de um texto, tá bom? Mas você pode baixar e escolher aqui personagens que já estão prontos na ferramenta. Olha só que ele aqui tem vários personagens já prontos. Você pode clicar aqui ver mais opções e agora clicar aqui sobre esse personagem e criar imagens desses personagens que já estão prontos, ou seja, você curtiu aqui este menino, você quer criar uma história aqui com esse personagem com esse menino, então você pode clicar logo aqui para criar a sua imagem consistente desse garoto. Lembrando que primeiro você vai criar o personagem e o passo número dois é gerar as imagens consistentes desse personagem. Por exemplo, é só clicar aqui em criar imagem e agora definir aqui o que é que eu quero que esse personagem Faça para mim. Lembrando que tudo tem que estar em inglês, tá? No entanto, faça aí o teste também em português para ver se fica legal. Coloquei o meu prompt. Eu agora posso escolher aqui o formato, tá? Da proporção dessa imagem. Posso escolher aqui se eu quero somente o rosto ou o corpo completo, tá? Nesse caso, vamos deixar aqui o corpo completo. E aqui embaixo eu tenho a opção de escolher o estilo dessa imagem. Como é que eu quero que seja esse garoto, esse personagem consistente? Vamos escolher aqui cinematográfico, tá? Então é só clicar aqui. Eu também deixei realista, um filtro realista. E agora eu vou pedir para ele gerar para mim. Enquanto ele está gerando, a gente já pode ver se os nossos personagens já foram feitos. Clica aqui ó, em personagens. E agora você clica nesse personagem que está sendo construído, que foi o seu, que você adicionou o prompt. Caso você não curta esse personagem, é só você clicar novamente aqui para gerar, tá bom? Então você clica aqui em gerar, aguarda novamente aqui a variação desse personagem, tá bom? Retornamos aqui e vamos ver se o outro, o seguinte personagem que a gente estava criando, já foi finalizado. Também já foi finalizado o nosso homem elegante. Mas perceba que a imagem dele ainda não aparece aqui, ó. Com uma dos meus outros personagens, isso porque você precisa dar um nome. Se você curtiu, é só você finalizar aqui esse personagem. Então, você clica aqui e dá agora um nome para ele. Tá, salvamos o personagem. E agora ele já vai aparecer aqui para você. Para gerar as imagens consistentes desse personagem, é só você clicar aqui onde diz passo número 2, criar imagens. As imagens que você gerou vai aparecer aqui nesta parte lateral. Eu vou agora criar um personagem consistente dos meus personagens que eu criei agora. Então eu vou escolher a Nina e agora eu vou dizer que Nina está em um ônibus escolar. Como a minha personagem é uma animação 3D, eu vou mudar o estilo, tá? É só clicar aqui, e agora eu vou escolher a animação 3D cartoon. Vou tirar realista e vou deixar somente esta animação. Vamos pedir para gerar e aguardamos aqui a geração dessa imagem. Aqui eu também tenho outros exemplos desse personagem padrão, tá? E claro, também criei imagens da minha foto. Fiz muita coisa legal também aqui usando a minha foto. Você também consegue criar personagens do seu rosto, porém, na sua versão free você só consegue criar um personagem realista das suas fotos. Eu acho isso mais que suficiente porque você não vai estar criando vários personagens, subindo várias fotos suas, sendo que você vai precisar unicamente de um personagem da sua pessoa. Para fazer isso, você vai deixar selecionada a opção de ator. E vai clicar aqui no maisinho para mim não vai aparecer a opção de criar novamente o personagem porque eu já criei o meu aqui. O que foi que eu fiz? Subi nove fotos e aguardei. Ok. Agora eu posso criar avatar falante de todos os meus personagens, inclusive esse daqui. Ó, vamos ver a nova variação. Olha só essa variação já ficou melhor. Curtiu o resultado? É só eu finalizar e salvar. Vamos colocar aqui o nome dele, de Doutor Kim. Doutor Kim, ok, Esse é o nome do meu personagem, eu vou agora vir aqui nas minhas imagens, as imagens que eu criei, tá, que aparecem aqui na barra lateral, posso escolher aqui as imagens de qualquer personagem que eu acabei de criar, e agora eu posso clicar aqui, ó, em animar, que... Artflow vai abrir para mim um estúdio de vídeo onde eu vou poder personalizar esse personagem que eu acabei de criar, colocando uma fala, transformando isso daqui em um vídeo de um avatar falante. Por exemplo, aqui eu já tenho a cena. O personagem vai ser ela mesma e o diálogo é só eu colocar aqui no quadro de texto o que eu quero que ela fale para mim. E aqui do lado você escolhe o idioma, tá? Vamos colocar aqui português e você vai ter duas vozes grátis e outras aqui premium. Mas se você rolar para baixo até o final, ó, você vai encontrar aqui as outras vozes grátis também para você poder utilizar, tá bom? Então isso aqui meio que é uma, uma pegadinha, tá? Para você ver que tem muitas vozes premium e somente essas duas primeiras que são grátis. Mas não, é só você rolar aqui para baixo e escolher outra voz que você acha interessante para esse personagem consistente. Se você gosta do que ouve, pode usar minha voz para criar. Olá. Olá. Ok, vamos escolher a voz da Letícia. Agora você pode vir aqui nos efeitos e escolher como é que vai se movimentar ó, seu personagem, tá? Você pode dar um zoom escolher aí como é que vai acontecer essa animação. E depois você vai pedir para ele gerar. É só você clicar aqui em exportar e animar. Ele vai pedir que você coloque um nome para esse projeto Avatar Falante. Acho que era a Nina, né? E agora clicamos em Exportar vídeo. Automaticamente ele vai retornar para cá para sua aba de criação de vídeos. Tudo que você precisa fazer é aguardar alguns minutos também para baixar. É só você clicar aqui no vídeo e agora aqui você pode clicar aqui em Download e ele vai baixar automaticamente nos seus arquivos. Oi pessoal! Você poderá construir um avatar falante do seu personagem consistente. Eu espero muito que você tenha gostado do vídeo de hoje. A gente se vê numa próxima. Tchau!